Salve galera! Caso curta o conteúdo, se inscreva, curte e compartilha se puder. Tamo junto! Quanto que a galera ganha hoje, esses caras que tem roupinhas assim, tipo um Cristiano Ronaldo e tal, com os Free Fire? Tem algum número aberto assim, ou que você... Olha, eu vou falar pelo que eu conheço de mercado, quanto que vale, né? Eu não sei quanto que ganha, mas deveriam estar ganhando assim. Uma pessoa de Free Fire, porque... Por exemplo, na Twitch, o público mobile é pouco, a galera é mais de PC. Então, eles têm mais valor lá, né? Então, por exemplo, um camarada que bota 50, 60 mil pessoas jogando Free Fire ou algum jogo mobile, em Twitch, ele tem que estar ganhando mais de 1 milhão por mês. Que? Tem que estar ganhando mais de 1 milhão. É mesmo? Como assim? Você tá falando uma pessoa que streama, né? Que faz stream. Streama. O stream, pra quem não sabe, é basicamente quando você bota um jogo, tá filmando a sua tela, filma você e você fica ao vivo jogando um jogo com uma galera te tenho que ir assistindo, na minha interagindo. Não, mas o cara tem que botar 60 mil todo dia, né? Uma média de público. Não todo dia, um Mas, dia cara, pô, eu muito vejo difícil. LOL, não tem ninguém de LOL que bota esse número, cara. Não, é difícil. O Nobru bota. Eu boto quando faço campeonato. De LOL, você tá falando? Não, de Free Fire, né? Ah, de Free Fire, isso. É que, Não, por de exemplo, LoL acho que eu não acompanho muito o cenário. LOL tem o Yoda e tal. Não, tem... o COD eu sei que bate uns números assim. Porra, Não sei mano. mais, não. Mas, cara, mas assim, vamos lá. Quantos Isso com jogadores... live, Então, mas quantos jogadores conseguem fazer isso? Porque fala 1 milhão, mas, cara, quantos conseguem bater isso? São poucos jogadores, né? Hoje no Brasil, eu acho que a gente deve ter, que ganha 1 milhão, a gente deve ter uns 6 ou 7 players, assim, que deve ganhar, deve estar chegando nessa casa de 1 milhão. Com live stream e... Eu acho que assim, mano, o camarada do Free Fire que coloca 20k em live, é muita gente já. Ele tá na casa dos meio milhão já. Assim. Ah, mas convenhamos, pô, uma pessoa que bota só 5 mil consistente já tá ganhando um dinheirinho, né? Já ganha um dinheiro legal, começa, né? porra, já. Porque quando quem bota 5, bota 10, velho. Tipo, é um caminho ali. O Você já... Alanzoca tá com 15 aqui ao vivo. Eu acho que ele é um cara forte, assim. É um na cara Twitch. forte. Você É. sempre fala desse Alanzoca aí, você é mó fã desse cara, né? Cara, mano? eu sigo o Alanzoca há muitos anos. Eu não tenho mais tempo de acompanhar ele, mas... Ainda bem, né, Kaique, que você não tem tempo. mas né? ele, Ia ficar ele é preocupado se bom. tivesse. Eu fico puto de quão bom ele é em tantos jogos diferentes. Mas Uau. bom de... Não, tipo, porra, ele joga excelente os jogos, assim. Você fala, caralho, que filho da puta. O cara joga tudo bem, tá ligado? Bom, E eu sou péssimo. O cara que Não, só quero faz saber, isso. quero saber dos números, Kaique. bom, esse aqui falando... Eu não vou falar de patrocínio, não vou falar de venda e compra de jogadores, que a gente vendeu um jogador hoje também, que vai sair na mídia, né? Ih, mas não tá ao vivo, não. Não, mas foi a maior transação, assim, da história do Free Fire envolvendo emulador, assim. Sério? Caraca, É. como Mas vai assim? sair na mídia o valor? E a gente tá estudando isso pra ver, porque... Não, mas ó, Qual é, foi? fala aí. Ruim também. é gravado. gravado, não pode vai falar. sair. Fala só quem é, então, sei lá. Ah, tá. Mas não pode sair. Vai cortar? Se é pra entre nós aqui? Não, é que só vai sair, sei lá, daqui a 2 semanas. Vai demorar. É porque a gente não sabe se a gente vai levar isso pra mídia. Não, mas aí você Ah, pode tá. avisar o Lucas. Tipo Não, assim, mas ó, eu tô não deixando sai... ele, Deixa Tá ele, bom, tá cara. bom. Para de forçar Tá o bom. cara, meu. Eu quero saber Porque do pode motor. inflacionar. Eu tô curioso, eu tô Caralho. curioso. Fala aí, É porque pode inflacionar o mercado, porque não é todo mundo. A galera vai começar a precificar errado, né? A gente vendeu o Tio 9 mil reais, que é um jogador nosso. Só que isso pode inflacionar porque não é todo mundo. Porque é um play que faz isso por ano através de live, entendeu? Ele faz um pouco menos, mas o contrato dele tá acabando e ele indo pra um time que vão trabalhar a imagem dele, ele vai conseguir isso em um ano. Foda, Agora, foda. cara, um jogador que ele é vendido, ele vai pra um time. Eu tenho uma grande reflexão, um grande questionamento, que é o seguinte, pô, eu sou gamer há muito tempo, né? Só que, cara, não tem nenhum jogo hoje que é famoso, talvez Counter-Strike, né? Mas já mudou tudo também, mas que um jogo que ficou sempre famoso, sabe? Então quando você vê futebol, porra, existe o futebol, o torneio brasileiro, sei lá o quê. Aí quando você vê vôlei, quando você vê qualquer outra coisa, existe. Agora, quando é um esporte, o problema é, os jogos eles sempre vão sendo disruptados, né? Então assim, qual que é o futuro de um jogador famoso, bom, pro player em algum e-sport? Geralmente ele migra, né? O CS, né, tá aí há muito tempo. É porque o que acontece, mano? Todo jogo enjoa mesmo. Você vai jogar por 1 ou 2 anos, independente, seja qualquer estilo, vai enjoar. Porque os prazeres dos jogos é você ser bom. Então eu jogo Dota, então eu faço eu já fiz suporte, já fiz HC, já fiz mid, já fiz tudo, offlane. Por quê? Porque você enjoa, mano, da posição. Você realmente quer heróis novos, quer skill nova, quer fazer alguma coisa diferente. E quando você tá jogando ali na line, que você tá jogando com um cara de igual para igual, na mesma patente, e você é melhor que ele, performa melhor que ele,
Quando você mata o cara, dá um prazer de você, putz, matei o cara, putz, tô rushando, tô avançando a lane, tô trazendo o time. Putz, mano, é GG, mano, da hora. Essa felicidade, com o tempo, ela começa a diminuir, porque, porra, tu já matou 5 numa vez lá, você dá um rampage, você fala, caralho, que foda. Depois você fica bom, é mais um rampage, mano, tá ligado? Eu acho que o jogo começa a perder esse desejo dentro de nós com o tempo e a gente quer buscar emoções novas. Profissionalmente falando, ele vai procurar outro game, né? Que tá em ascensão, que tá grande, que ele tem a capacidade de jogar. Quem é gamer e joga bem o jogo, joga qualquer outro jogo bom. Ou seja, o que você tá falando assim, ó, por exemplo, se eu sou um profissional, né, do futebol, pô, não dá muito pra eu migrar de carreira mais. É difícil, é muito raro, é exceção, né? Você jogar basquete do nada. Agora, quando você faz um esporte, o que você tá falando aqui, se você é bom no jogo, você é bom no outro também, é isso? Dentro do esporte, assim, o cara é gamer, mano. Ou seja, as skills que te fazem ser um cara que performa aqui são as mesmas que fazem performar no outro jogo. É a mesma coisa, pô. Eu peguei top global no Dota, eu era top global. Agora eu tenho, sei lá, deve ter uns 5K de MMR, que é bem fraco. Mas, porra, também jogo uma vez na semana. Mas quando eu tava treinando em alta performance, eu peguei top global. Eu fui pro Free Fire e peguei top global também. Já fui pra outros jogos e peguei top global. Eu, como atleta, eu consigo performar bem porque Pô, você podia me ajudar a subir de elo no LoLzinho, né, cara? Eu nunca joguei LoL, joguei 2 vezes na vida, achei uma merda. Porra. Deixa pra lá, então. Nem precisa me ajudar. Mas pensa, vou pedir ajuda, sei lá pra Não quem. vem, eu só rebati que foi você que começou. mas ele tem um time, então deve ter alguém lá no time dele lá que é um pro player. Deve ter alguém. Não, mas é que não sei se ele tem time de... É verdade. O seu time é um time só de Free Fire ou você tem vários jogos? Até o momento a gente só tá no Free Fire e no LoL mais mobile, né? Que é o Wild Rift. Cara, o LoL Mobile, ele ficou bom o jogo, né, meu? Ele é bom e já é maior do que o LoL PC, né? Ele passou o LoL PC já? Passou o LoL PC e Não acredito. tudo quanto é tipo de estatística, até financeira. Ele roda, mesmo? sei lá, eu tenho um celular tipo relativamente bom. Ele roda você sabe dizer? Putz, mano, eu não tenho ideia disso, mano. Não, mas Eu olha não só, tenho. o LoL, ele é conhecido por rodar em computadores mais fracos mesmo, né? Mas assim, uma parada do mobile que tem uma dificuldade é que eu sou meio cegueta, né? Eu uso 6 graus. E aí, cara, quando eu vou pegar pra jogar no meu celular aqui, eu não consigo, velho. É que Eu seu vou dedo jogar o LoL, mano. É que seu dedo já come metade da tela. Não, mas já, cara, então não mas é que é normal pra galera, né, hoje. Mas Todo mundo depende do joga- jogo. Você né? começou Mas jogando não, no PC, cara, pô. Comecei no jovem. PC. Quem começa no celular, quando pega o PC, ele fala a mesma coisa. Meu, como assim? Tá ligado? aham. É o jeito que você começa, né? Não, e eu sou o pior, eu sou o cara que joga em console, tá ligado? Aquele cara que Tá você fala, mano, old school. tá Você ligado? coloca a manete no computador. Mano, eu não consigo, tipo, você mouse e teclado, você fica, tipo, onde eu ando, tá ligado? Eu tentei jogar COD no PC, eu não consegui, cara. Eu não respondi Eu não essa consegui. pergunta. Eu vou abrir os números, né? A gente faturou em 6 meses, só com agenciamento, a gente faturou líquido 1.200.000, a gente movimentou 15 milhões. Caraca, cara. Né? Pô, que da hora, mano. Porra, em 6 foda. meses aqui. Animal. Cara, isso mostra que realmente assim... Mas, e se tá rolando uma grana aqui, é porque na outra ponta tá rolando também muito mais grana com, Muito sei mais lá, grana. venda de celular, jogo, skin, Exatamente. é computador, é marcas patrocinando, Será né, que cara? Cadeira Será que gamer. é uma Cadeira, pô, cadeira pra caralho. Será que é uma tendência das grandes marcas de celular já embutir, tipo... Não sei se já teve isso, eu nunca vi, mas tipo, sei lá, novo Samsung Free Fire, tá ligado? Que tipo, fala que o celular do... Olha. A deve gente tá ter. em negociações com muitas propostas novas e coisas legais chegando. Tipo, até chip gamer, cartão de crédito gamer. Meu, tudo que você pensar de game tá chegando. E é muito legal porque tá tirando essa questão de faixa etária para coisas que pagam. Eu sei que uma criança não tem capacidade de ficar comprando coisas, mas, por exemplo, uma galera de 12, 13, 14, 15, 16 já tinha que ter esse acesso mais rápido. Então, tipo, tá vindo uns cartão, uns pré-pagos, uns bagulho legal também, umas ideias de celulares. E tá vindo uns negócios legal, mano, pro gamer. Tipo, chip que pra jogo não consome internet. Isso é legal. Tá vindo uns projetos Não, mas daqui a legais. pouco pensa, a tecnologia ela avança cada vez mais. Então, daqui a pouco, pô, como a galera joga no mobile, daqui a pouco todo mundo vai poder, com um preço muito barato, jogar, sei lá, qualquer jogo no mobile. Vai ficar muito mais acessível. Por vai isso que entrar, não vale a pena mais cada ficar vez mais assinando, por isso que a galera tá desassinando, pô. Sim. Você joga de graça, né? Joga de graça. Meu, tá todo mundo revoltado com esse negócio de você ter a roupa no jogo e ela não é sua, tá ligado? Tipo, isso é um É bagulho mesmo? que O tá pessoal tá crescendo. revoltado com isso? Isso tá crescendo por causa do blockchain games,